O que representa para a Alcatel Lucent Brasil esse acordo fechado com a Oi? Tá. Bom, muito obrigado. Tá. Para nós, primeiro de todo, é um orgulho ter sido escolhidos por a Oi. É um acordo para a gente que é estratégico, uma parceria estratégica há 3 anos para o desenvolvimento de 2 redes que são bem importantes no desenvolvimento do negócio da empresa, da Oi, tá? Do negócio da Oi. E nós estamos trabalhando para falar já dos acordos, um relacionado com a parte de óptica, tá? Com transporte óptico, e outro com a parte de IP. Do lado de transporte óptico, é uma rede que tem mais de 3 mil quilômetros de distância, que vai unir São Paulo com Fortaleza, tá? E onde a tecnologia desenvolvida tem acrônimo de OTN, que é Optical Transport Network, que a diferença de outras tecnologias, é uma tecnologia que é mais moderna e que permite uma melhor segurança dos dados que transporta e também os tempos de reacomodamento, tempos de reprovisionamento dos serviços, desculpa, por milissegundos, que é bem importante para eles também, tá, para a segurança dos dados de seus clientes. E é uma rede que inicialmente tem uma capacidade de 2.2 terabits por segundo, mas com o correr do tempo é uma rede que está preparada para escalar até 4 tera e 8 tera também, na medida que passe tempo e na medida que a demanda que a Oi tem considere que necessite, que precise mais de serviço para, ou de, desculpa, de ancho, de largura de banda para poder aportar esses serviços. Então, para nós, esse acordo é bem importante, é uma das redes mais importantes da América Latina por distância dos pontos que vai unir e também por os serviços que vai transportar. E depois, segmento de IP. Então, segmento de IP, nós temos 2 partes do acordo. Um lado é a parte de core, tá? Onde a Oi está rejerarquizando a rede, está falando, separando distintas camadas a rede core, tá? Então nós estamos entrando na parte que nós chamamos de Inner Core e Internet Gateway. E isso por quê? É muito por tudo o que está acontecendo do lado de crescimento, explosão de dados, tá? E a necessidade de poder processar tanta informação, tanto das redes IP, em separar as redes, em o que eles chamam Outer Core e Inner Core. Outer Core para todo o tráfego de dados IP, tá? E outra camada de controle que é a parte de Inner Core. E a saída da internet, que é o Internet Gateway. E por outro lado, uma tarefa de simplificação de sua rede, com a ideia de manter o que nós chamamos pontos no borde, ou single edge, onde eles vão converger muitos serviços. Serviços para corporativos, serviços para redes residenciais e para a parte móvel. Com a ideia de melhorar todos os custos que eles têm, tanto do CAPEX como de OPEX, e simplificar sua rede IP e ter melhor serviços para seus clientes finais. Esse contrato é um dos maiores da Alcatel Lucent no Brasil em 2014? Esse contrato tem uma importância bem grande para Alcatel Lucent. É um contrato há 3 anos, tá? Eu não posso falar de valores. Mas é um contrato bem importante por o que representa do ponto de vista de parceria estratégica e porque representa em termos de tempo, que é um desenvolvimento que vai ser feito nos próximos 3 anos. E vocês começam a trabalhar na construção dessa rede a partir de quando? A partir de já. A rede já assinamos contrato e já estamos em etapa de projeto, definiendo cuáles son los puntos donde nos vamos a desenvolver y comenzar. Nos tenemos una prioridad inicial, que es desenvolver una red que tenga una capacidad de 2.2 terabytes y después, além de eso, como falei, llegar hasta 4 y 8 terabytes en el futuro, pero comienza ya. E outro assunto muito importante aqui no Futurecom é a virtualização de redes. A Alcatel Lucent está nesse mercado? Vocês estão interessados em participar dele? Não, sem dúvida. Olha, nos últimos anos, nossa estratégia é uma estratégia com foco em algumas áreas do negócio. Uma área de negócio principal é a área de IP, routing e transporte,
e o que nós chamamos de cloud. E associado ao cloud é a parte de virtualização. Nós estamos focados nessa área de negócio e estamos crescendo nessa área de negócio. E para nós toda a parte de routing e transport é como os enablers para que o tráfego de nossos clientes melhore, simplificar sua rede, melhorar a qualidade de serviços para eles. E depois está a parte de inteligência, tá? Com a explosão de dados que estão tendo, o crescimento exponencial, o que está acontecendo que nossos clientes têm que começar a ver outros modelos de negócio e outros modelos de redes para poder atender a demanda. Poder atender a demanda sempre pensando em duas coisas. Como eu consigo ter custo mais baixo, custo por bit transmitido, e outro, como consigo gerar mais valor frente aos clientes e monetizar melhor meus ativos. Tá? Então, para conseguir isso, o que o mercado das teles está vendo é o que aconteceu com o mercado de IT alguns anos atrás. Ou seja, com a ideia de data centers e virtualização. Então, as grandes ventajas ou as grandes diferenças que temos agora comparado com o passado é que agora a conectividade que nós temos é bem melhor e a velocidade de processamento também é bem mais alta. Então, essas duas situações que temos permitem que agora separação de software ou fragmentação de software seja possível. Então, você antes tinha elementos de rede que eram monolíticos e você tinha um switch, e no switch você fazia toda a parte de comutação, toda a parte de processamento, provisionamento de serviço, tudo era feito no mesmo lugar. Agora, com melhor conectividade, melhor processamento, você pode separar o software e deixar a camada de tráfego por um lado e a camada de control por outro lado, e centralizar essa camada de control. E essa é a ideia que está detrás de Network Function Virtualization, ou seja, virtualização. E isso tem grandes ventajas do lado dos clientes em, quanto menos, dois pontos importantes. O time to market. Nas redes atuais, se uma tele, se um cliente nosso quer desenvolver novo serviço associado a novo equipamento, vai se demorar quanto menos 5 ou 6 meses entre que faz a engenharia, faz a escolha do fornecedor, traz equipo, instala equipo, integra equipo, provisiona os serviços. Nas redes do futuro, baseadas em virtualização, você vai poder fazer tudo isso em time to market em minutos. Tá? Porque está todo baseado em processamento, em virtual machines, baseado nos data centers, com o mesmo conceito que tem a IT. E o único que você vai ter que fazer é definir qual é o serviço e provisionar o serviço. Tá? E aí vai ter movimentação de máquinas virtuais. Então, isso tem uma grande diferença do ponto de vista de time to market. E depois de custos, um tema bem importante. Porque o que está acontecendo, que todo mundo fala, é que se o tráfego cresce em forma exponencial, a receita não cresce em forma exponencial. Então, nossos clientes têm que ter condição de poder melhorar o custo. E a grande vantagem que tem a virtualização é que permite, por um lado, que você tenha menos OPEX associado. Ou seja, a medida, em termos gerais, é que para os operadores de telecomunicações, você tem operador por volta de 100 elementos de rede. No IT, Virtual Machines Data Centers, você tem operador por 15 mil Virtual Machines. Ou seja, tem aí uma escala completamente diferente do ponto de vista de custos. E além disso, tem associado temas de sobressalentes. Você em uma rede, uma tele, tem milhares de sobressalentes para poder atender a rede, mientras que em sistema baseado em virtualização, você único que precisa manter uma buffer, pool de virtual machines que você vai usando na medida em que precisa de distintos serviços. Essas são as grandes ventajas que tem. E nós, como, desculpa, falei todas as ventajas, mas nós, como empresa, somos um dos líderes na área de virtualização e associado a todo a área de transporte e redes IP, estamos dando uma solução end-to-end em o que nós chamamos All IP Networks para nossos clientes. Quando você acredita que uma rede, uma virtualização de rede esteja operando aqui no Brasil? O que vai acontecer é que
O conceito de rede virtual total é um conceito abstrato, não? Na verdade. Você vai ter muitos elementos de rede que vão se manter por muito tempo. Por exemplo, toda essa parte de comutação ótica, ou elementos de agregação na rede, elementos de acesso na rede, isso vai se manter. Mas você tem certas funções da rede que vão se começar a virtualizar. Funções, por exemplo, de autenticação, de controle de sessão de borde, funções de voz. A voz converte-se em uma aplicação e agora temos estándares conhecidos como IMS, que permite o controle de voz sobre IP, e tudo isso vai ser virtualizado. O voice sobre LTE, que é conhecido como Volte, isso também vai se virtualizar. Você vai ter cada vez mais funções que vão ir, como chamam na jerga, como nós chamamos, passar do underlay da rede a overlay da rede montada sobre uma estrutura em cima de um data center, como funções virtualizadas.